out at all? No. No, okay. No. Here, why don't you sit him down? Sit down. Just sit down and support his back. Agua. Yeah, just like that. Pure water. A little water would be nice. Deixa eu correr água. Deixa eu correr água. É só um pontinho no nariz, sei lá. Não quero gosto de café, não, é só o nariz. Não, pô, tá suave. Tá só um cortinho no nariz. Essa aqui, que é essa aqui. Quebrou o nariz. De repente quebrou. Yeah. And apply pressure.